pessoal, tudo bom? Vamos conhecer um pouco sobre as máscaras em diferentes culturas ao longo de toda a história da humanidade hoje aqui no canal, tá bom? Então, desenhando com o Thiago Arte, está de volta. Vamos começar vendo aqui um exemplo de máscara lá da pré-história, um dos exemplares mais antigos, com 9 mil anos. Essa máscara que foi achada, foi encontrada aí, feita em argila. Foram encontrados vários exemplos, um mais bizarro que o outro, um mais assustador que o outro. Tem em argila, tem em pedra também. Depois a gente vai dar um salto já aí na história e vamos ver as máscaras de ouro e pedras preciosas feitas pelos povos antigos, como os egípcios, por exemplo, tá? E aqui nós temos a máscara mais famosa de todas, do Tutankhamon, com 4 mil anos de idade. Belíssima máscara essa daqui. Ainda lá na África, nós temos outros exemplos agora com máscaras também de madeira. Né? As maiores máscaras do mundo, né? As mais famosas, são as máscaras africanas. Diversas culturas sempre representaram os rostos e as máscaras. Essa aqui, por exemplo, tem 6 mil anos de idade. Então tem várias imagens, vários estilos diferentes, em madeira, em pedra, em vários tipos de materiais diferentes também. O povo africano sempre reproduziu ali as máscaras. Ficaram mundialmente famosos por isso. Esses outros dois exemplos aqui, ó, tem mais arredondada, mais achatada um pouco, com vários formatos também bem diferentes, com bastante vermelho, preto, marrom, né? Muito dessas máscaras continuam existindo até os dias de hoje graças ao artesanato, né? Várias culturas continuam representando, né? Copiando essas máscaras e ainda vendem nos dias de hoje, como os indígenas brasileiros, por exemplo, e até os povos lá da África também continuam copiando, né? Reproduzindo essas máscaras. Aqui é a original, olha só essa. Que diferente, né? Que bonita. Assustadora, mas bonita. Aqui uma infinidade de várias máscaras, de vários estilos, que eu trouxe para mostrar para vocês, de diversas culturas. Gente, não esqueçam e já deixe seu joinha aí também. Ajuda o canal aí com suas curtidas, tá bom? Olha, umas máscaras mais compridas, com o narizão assim, bem esticado. Chega até a ser engraçada, mas é bem legal. Outras mais sérias, mais assustadoras, um pouco como essa, por exemplo. Também tivemos máscaras com estilos bem diferentes, né? Porque o mundo, né, tão grande, com mais aí de 200 países, tivemos vários exemplares de máscaras, seja lá na África, seja na América ou na Ásia, também todos os povos antigos e primitivos sempre criaram diferentes máscaras aí. Eu trouxe algumas para mostrar para vocês aqui hoje. Olha essa, por exemplo, feitas com pedras preciosas. Tem 14 mil anos essas máscaras aqui. Essas, se eu não me engano, foram encontradas aqui na América. Isso, aqui perto do Chile, Peru, ali mais ou menos nessa região, Colômbia. Foram encontradas essas máscaras aqui desse povo ameríndio, aqui da América do Sul e Central. Olha que bonitas. Tem pedras preciosas de todos os estilos, então era um povo assim muito sofisticado e conseguiram fazer isso há muito, muito tempo atrás. De pedra, pedra preciosa, ouro também, eles já conseguiam dominar ali os metais, né, derreter e modelar de várias formas, como esse exemplo aqui, por exemplo. Cabeça meio achatada, com longas orelhas, né, e o nariz também, mas é bem interessante. Como eu falei, essas máscaras continuam sendo feitas até os dias de hoje, né? Então, só que hoje em dia virou artesanato, são réplicas que as pessoas fazem para vender para os turistas, mas são belíssimas também e conseguem manter essa tradição, né? Essa cultura aí de confecção e de construção de máscaras. Essa já é das antigas, feitas totalmente em ouro, olha só que bonita, representando ali o Deus Sol, por exemplo, muito bela. Temos outras de pedra. Imagina o peso dessas máscaras, né, gente? Mas com certeza são muito bonitas. E feitas com mais diversos e mais... todos os tipos possíveis de pedras preciosas aí que a gente possa imaginar. As réplicas, hoje em dia, é claro, são feitas de madeira, né? Um material aí mais fácil de reproduzir, de criar e também mais leve, né? E que dá para vender aí por um valor acessível também para os turistas. Mas são igualmente belas. Aqui algumas antigas novamente, mais uma vez em ouro e pedras preciosas. As carrancas, né?
E aqui temos alguns exemplos das máscaras gregas, também teatro grego, né? Famoso pelas suas máscaras, lá principalmente da tragédia e da comédia. Mas temos há 2.500 anos já registro lá de que o povo grego também confeccionava essas máscaras para ajudá-los ali na sua encenação teatral. Seus palcos e teatros gregos. Normalmente tinha essas bocas bem abertas, assim, bem largas, por onde eles falavam, né? Para o som se propagar lá por todo o anfiteatro e para que todo mundo ali na colina e no local pudesse ouvir, né, as suas mensagens, as suas falas. Que a tragédia e a comédia, né, até hoje usada no teatro, uma máscara sorrindo e a outra triste. As máscaras gregas eram feitas de madeira, de pedra e de metal também. A princípio eles faziam máscaras enormes, grandonas, depois foram diminuindo o tamanho. Aqui temos outros exemplares, mais uma vez em metal. O povo oriental também fez belíssimas máscaras lá dos samurais. Era uma armadura completa, né? Não só a máscara, mas eles protegiam todo o corpo ali com essas carrancas assim também dos guerreiros. Os japoneses e os chineses também. Todo o povo oriental, há 10 mil anos, já realizavam máscaras também. Gente, não esqueçam de curtir, daqui a pouco o vídeo já tá acabando. As carrancas, olha só. Como se fossem os demônios, né? As criaturas malignas de várias crenças, de várias religiões. E também os deuses, né? Não só malignos, mas os bons também. Para nós aqui do ocidente, às vezes parecem assustadoras, mas lá no Oriente tem toda uma história dessas máscaras, dessas carrancas, tá? São bem legais. E assim como no resto do mundo, também até hoje em dia virou artesanato, né? Muita gente compra lá para enfeitar uma casa, pra trazer boa sorte, né? Cada máscara aí tem a sua própria característica. Aqui dos samurais, novamente, ó, muito bonitas. Metal. E aqui, vendendo nas lojas de artesanato até os dias de hoje, para manter essa cultura viva. Mas com certeza são belíssimas todos os trabalhos, tanto a original quanto as cópias. A gente teve um artista também que era muito fã dessas máscaras, que foi o Pablo Picasso. Né, numa viagem que ele fez à África, aos museus, ele se apaixonou pelas máscaras e começou a colocar esses formatos dessas máscaras em suas obras de arte. Então, Picasso foi um artista aí que trabalhou essas máscaras em suas artes. Se você quiser saber, deixa aí nos comentários que eu faço um vídeo só sobre o Picasso aí outro dia para vocês, tá bom? E a máscara também é muito utilizada nos filmes, no cinema, tá bom? Gente, muito obrigado, valeu e aguardo vocês então na próxima semana. Um grande abraço e tchau! Valeu!